Cinderela. Havia um homem rico, cujo sua primeira mulher morreu, o deixando com sua pequena filha. Após alguns anos, o homem se casou novamente. Mas sua segunda mulher era tão orgulhosa quanto má e não amava ninguém, apenas suas duas filhas feias. Essas garotas tinham inveja da primeira filha do homem e rapidamente fizeram dela o centro das tarefas domésticas, forçando a garota a se tornar sua servente. Ela teve que esfregar os pisos e lavar as louças, chacoalhar as pesadas camas de pena e, o pior de tudo, levantar antes do amanhecer todo dia para limpar as cinzas na lareira. A pobre garota dormia no sótão, embaixo do teto, em um saco cheio de palha. No inverno, quando a brisa da neve soprava pelas telhas e cobria o saco como um edredom, ela se deitava próximo às cinzas na lareira da cozinha para se manter aquecida. Por essa razão, e porque suas roupas estavam sempre sujas com as cinzas do fogo, as duas irmãs a chamavam de Cinderela. De fato, elas tinham inveja dela. Não importava o quanto Cinderela trabalhava ou quão estragadas suas roupas estavam, ela ainda parecia mais bonita do que elas. Um dia, o filho do rei deu um baile e convidou todas as pessoas de classe para ele. A madrasta de Cinderela e suas filhas foram convidadas junto com o restante. E as irmãs feias foram trabalhar pela primeira vez, elaborando roupas de gala, fazendo unhas e perucas para elas. Fizeram Cinderela costurar o laço e pregar as pregas, limpar o veludo e passar a seda. Usarei um vestido de veludo vermelho com barras francesas, disse a mais velha. E a mais nova disse: acho que usarei a flor dourada, com meu colar de diamante, que é longe de ser o mais ordinário no mundo. Foram a melhor cabeleireira que elas podiam para arrumar suas perucas e os mais renomados costureiros para costurar seus novos trajes, e elas compraram maquiagem das melhores lojas na cidade para passar em seus rostos. Enquanto Cinderela ajudava-as a arrumar seus cabelos, elas provocavam a respeito do baile. Não gostaria de ir também? Elas perguntaram. Oh, mas claro que não pode. Todas lá ririam ao ver as cinzas em seu vestido. Qualquer um, se não Cinderela, teria feito um péssimo trabalho em seus cabelos e os teria arruinado. Mas ela era uma boa pessoa e as fez parecer mais belas do que poderiam. No dia do baile, as irmãs feias passaram horas se admirando nos espelhos ovais em seus quartos. Enfim, a hora do baile se aproximava e elas entravam em sua carruagem e foram ao palácio em uma nuvem de semblante vermelho e azul, em impaciência e conversa fiada. Cinderela as viu até que sumissem de vista, então retornou ao seu lugar, próximo ao fogo, e chorou muito de solidão e tristeza. De repente, ouviu um barulho na janela e uma mulher estranha entrou na cozinha. Ela tinha os olhos verdes e uma longa capa e carregava uma varinha em sua mão. Ela perguntou a Cinderela qual era o problema. Eu desejo poder. Cinderela chorava tanto que ela não conseguiu terminar sua frase. Minha querida, você deseja poder ir ao baile? Bom, então você deve. Há muito tempo atrás, quando sua mãe ainda era viva, me tornei a sua fada madrinha. Agora seja uma boa garota, minha criança, e corra para o jardim e me traga uma grande abóbora dourada. Cinderela se apressou ao jardim e, com a ajuda de uma lanterna, escolheu a melhor abóbora de lá e a levou para sua fada madrinha. Aquela dama pegou uma pequena faca de prata de seu bolso e tirou o talo da abóbora, não o deixando nada, apenas a borda. Então ela o acertou com sua varinha e instantaneamente se transformou em uma bela carruagem.
A garota havia visto as carruagens que as nobres mulheres dirigiam pelas ruas quando ela esfregava a entrada e ela saudosamente viu suas irmãs dirigindo calorosamente ao baile em sua carruagem estilosa. Mas ela nunca havia visto uma assim. Toda banhada a ouro, a cor de uma abóbora. Em seguida, a fada madrinha pediu a ela que olhasse na armadilha para ratos na dispensa. Lá, ela encontrou 6 ratos, todos vivos. A fada disse a Cinderela para levantar a porta da armadilha e assim que cada rato saía, ela os tocava com sua varinha e o transformava em um lindo cavalo, com longa e esvoaçante crina. Rapidamente, eles estavam organizados na carruagem e faziam um belo time de 6 cavalos com um lindo pelo cinza de rato. Ainda precisamos de um cocheiro. Ela disse a Cinderela que teve uma ideia. Tem uma armadilha de rato no galpão. Ela disse. Verei se há um rato nela para que possamos torná-lo no cocheiro. Então, ela trouxe a armadilha e nela havia um rato forte com bigodes esplêndidos, na qual a fada transformou em um gordo e alegre cocheiro com os bigodes mais alinhados que você já viu. Depois disso, ela disse a Cinderela. Vá ao jardim novamente, minha querida, e você encontrará 6 lagartos atrás do regador. Traga-os para mim. Cinderela mal havia os trazidos, então a fada madrinha os transformou em 6 lacaios fardados que foram para trás da carruagem e formaram uma fila reta, como se nunca tivessem feito outra coisa em suas vidas. Então, a fada se voltou à Cinderela e a perguntou se ela estava satisfeita. Oh, sim! Disse Cinderela. Mas como poderia ir ao baile vestida em trapos assim? Sua fada madrinha a tocou uma vez com sua varinha e suas roupas se transformaram em uma roupa de gala indiana, com cisnes de pérolas prata e branco, como as noites de verão. Em sua cabeça estava uma coroa com flores estreladas e em sua mão havia um anel de ouro e pedras preciosas. Finalmente, a fada mudou os sapatos de madeira em seus pés em sapatinhos de cristal. Quando Cinderela estava prestes a entrar em sua carruagem, sua fada madrinha a chamou. Lembre-se de voltar antes da meia-noite, querida. Se ficar mais do que isso, a carruagem se transformará em abóbora novamente. Os cavalos em ratos, o cocheiro um rato, os lacaios, lagartos e suas roupas em trapos como antes. Cinderela prometeu sair do baile antes da meia-noite. Então, ela dirigiu tremendo de alegria. Então, eles a viram descer da carruagem. O príncipe e todos na corte estavam atordoados em admiração. Os senhores e as damas pararam de dançar e os violinistas pararam de tocar para melhor admirar a beleza de Cinderela. Então, enquanto o príncipe a pedia para ser seu par, os violinistas ergueram seus arcos novamente e a música soou mais doce do que nunca. O rei, a rainha e todos os presentes louvaram a beleza de Cinderela e sua dança graciosa e se perguntavam quem ela podia ser. O príncipe nunca a perdeu de vista e os dois dançaram e conversaram até que sentiram que se conheciam a vida inteira. Tão perdidos um no outro que Cinderela perdeu a noção do tempo. Quando o relógio começou a badalar meia-noite, ela começou a correr e fugiu pelo palácio como um cervo. O príncipe se apressou atrás dela, mas não conseguiu a alcançar. Enquanto ela corria escada abaixo, um dos sapatinhos escapou de seu pé e o príncipe o pegou e colocou em seu bolso. Os guardas no portão do palácio foram perguntados se não havia visto uma princesa sair. Eles não viram ninguém, eles disseram. Apenas uma jovem garota em trapos que parecia uma cozinheira. Quando as irmãs feias retornaram do baile, disseram a Cinderela que o príncipe perdeu o seu coração para a princesa que repentinamente desapareceu
e que ele não fez nada. Apenas olhar para o sapatinho de cristal como recordação da noite. O príncipe ordenou que o sapatinho deveria ser colocado em uma almofada de seda, enquanto seus ajudantes liam uma proclamação que ele se casaria com a garota na qual o sapatinho coubesse em seu pé. Deveria ser testado em todas as damas solteiras, começando pelas damas da realeza, como as princesas e as duquesas. Foi a vez das irmãs feias abrirem sua porta ao mensageiro real. O sapatinho foi trazido à irmã mais velha para que o experimentasse. Mas empurrando o máximo que conseguia, seu pé era muito grande. Tão gananciosa a se tornar princesa, que ela cortou seu dedão do pé com uma tesoura e ela arrumou seu pé no sapatinho. Mas o mensageiro real viu o sangue pelo cristal e a desqualificou. Então, a segunda irmã experimentou o sapatinho. Mas dessa vez, foi seu calcanhar que era muito grande. Então, ela o cortou com uma faca de cozinha até que o sapatinho coubesse. Entretanto, ela mancou tanto que o mensageiro descobriu seu truque e a desqualificou também. Então Cinderela riu e disse: "Por favor, deixe-me experimentar o sapatinho." Apesar dos protestos de suas irmãs, o mensageiro se ajoelhou e colocou o sapatinho em seu pé, que coube em seu pé como se tivesse feito de cera. Então, Cinderela pegou o outro sapatinho de seu bolso e o colocou em seu outro pé. A fada madrinha apareceu naquele momento e mudou as roupas da Cinderela em trajes que eram mais magníficos que ela já havia vestido antes. Então, suas duas irmãs a reconheceram como a bela dama do baile e se jogaram aos seus pés e pediram pelo perdão pela forma vil que a trataram. Cinderela as beijou e disse que as perdoaria muito feliz se elas se comportassem como irmãs. Ambas prometeram a ela que se comportariam de agora em diante. Ela foi levada ao príncipe, que a achou mais charmosa do que nunca, e em poucos dias eles se casaram. Cinderela era tão boa quanto bonita e encontrou maridos para suas irmãs também, que eram bem afortunados e bondosos quanto tinham o direito de esperar. Então, Cinderela e seu príncipe viveram felizes para sempre. Branca de Neve e os Sete Anões. Era uma vez uma rainha que estava sentada e costurando em sua janela. A neve caía do lado de fora e ela olhava os flocos caindo em sua janela de ébano preto. Enquanto costurava, ela picou seu dedo com uma agulha e uma gota de sangue vermelho caiu na neve. Ela pensou consigo mesma: "Queria ter uma filha com a pele tão branca quanto a neve, de lábios vermelhos como esse sangue e cabelos mais pretos que esse ébano." Um tempo depois, seu sonho se realizou e ela deu à luz uma menininha, que chamou de Branca de Neve. Mas a rainha morreu quando a sua bebê nasceu e, não muito tempo depois, o rei se casou novamente. A nova rainha era bonita, mas era uma mulher má e não podia suportar a ideia de que alguém poderia ser mais amável do que ela. Havia um espelho mágico pendurado em seu quarto e todo dia ela olhava para ele e perguntava: "Espelho, espelho na parede, quem é a mais bela de todos?" E o espelho respondia: "Você, rainha, é a mais bela de todos." Os anos se passaram e a cada dia Branca de Neve crescia mais bela. Até uma manhã, enquanto a rainha se olhava no espelho e perguntou: "Espelho, espelho na parede, quem é a mais bela de todos?" "És muito bela, isso é verdade, mas Branca de Neve muito mais bela do que você." A rainha estava fora de si, em ódio e inveja, e resolveu se livrar de sua enteada de uma vez. Ela mandou o caçador levar a garota bem dentro da floresta e a matar e trazer de volta o seu coração como prova de que ela estaria morta. O
caçador guiou Branca de Neve para a parte mais funda da floresta, mas quando olhou para sua faca para matá-la, ele ficou tão tocado pela sua beleza e gentileza que ele não conseguiu cravar sua lâmina em seu coração. Não posso te matar, mas não posso levá-la novamente ao palácio e temo que as feras selvagens te devorarão em breve. Ele deixou Branca de Neve na floresta e, em seu caminho de volta, matou um cervo no seu lugar e entregou seu coração à rainha, que acreditou que era de Branca de Neve. Pobre Branca de Neve. Enquanto isso, estava vagando na floresta escura, aterrorizada. As feras selvagens observaram ela enquanto ela cambaleava entre as árvores, mas eles não a tocaram. Ao cair da noite, ela chegou em uma parte clara da floresta, onde havia uma pequena casa. Ela bateu nas persianas, mas ninguém respondeu. Ela bateu na porta e então abriu e entrou. Ela se encontrou em uma sala baixa com uma mesa de madeira e bancos em toda a sua extensão. Na mesa havia 7 tigelas, 7 colheres e 7 copos. Era a casa dos 7 anões que trabalhavam nas montanhas cavando por ouro. Branca de Neve estava com tanta fome que ela se sentou e comeu um pouco do que havia em cada tigela e tomou um pouco de leite de cada copo. Então, ela foi ao andar de cima. Lá havia um quarto grande o suficiente para acomodar 7 pequenas camas. Ela deitou em uma delas e rapidamente adormeceu. Enquanto a lua subia no céu, os 7 anões retornavam, cada um carregando sua pá e picareta em suas costas e sua bolsa de ouro, amarrada em sua cintura com uma tira de couro. Assim que colocaram suas lanternas na mesa, viram que alguém havia estado em sua casa. Quem mexeu em nossa comida? Sim, sim. Quem tem comido nossa comida? Eles reclamaram. Então eles subiram as escadas para o quarto e encontraram Branca de Neve dormindo na cama. Diga-me, quem é essa bela criança? Me pergunto, quem é? Eles se perguntavam em deleite e admiração. Então Branca de Neve acordou e contou a eles sua história, e os anões sentiram muito por ela, que a convidaram para ficar lá e ser sua governanta. Avisaram a ela que ela jamais deveria abrir a porta a ninguém enquanto eles estivessem longe, cavando nas montanhas, pelo medo de que a rainha perversa a descobrisse que ela estava viva e tentasse a matar. Então a Branca de Neve ficou com os anões e fazia suas camas, varria seus aposentos e cozinhava janta para eles. Ela estava muito feliz com os anões e, após um tempo, ela havia se esquecido de sua madrasta perversa. Mas um dia, entretanto, a rainha perguntou novamente ao espelho mágico. Espelho, espelho na parede, quem é a mais bela de todos? Você é bela, ó rainha, é verdade. Mas Branca de Neve é muito mais bela que você. Dentro da floresta, ela encontrou um lar com os anões. O rosto da rainha se tornou preto em fúria ao ouvir essas palavras. Percebendo que o caçador a havia enganado, ela resolveu matar Branca de Neve com suas próprias mãos. Ela se disfarçou de uma mulher ambulante e foi para a casa dos anões na floresta. Branca de Neve estava sentada na janela costurando a jaqueta que pertencia a um dos anões. A rainha chamou por ela em uma áspera voz de mulher camponesa. Compre meus botões, fitas e laços. Cada um deles combinará com seu rosto. Encantada com a chance de comprar algo bonito, Branca de Neve se esqueceu do aviso dos anões. Ela correu para abrir a porta. Os laços em seu corpete estão soltos, minha querida, disse a rainha disfarçada. Deixe-me apertá-los para você. E com isso, ela laçou Branca de Neve tão rapidamente e apertado que a garota não conseguiu respirar e caiu no chão como se estivesse morta. Rindo, a rainha perversa rapidamente voltou ao palácio, sentindo que certamente havia se livrado de Branca de Neve de vez. Quando os anões chegaram em casa aquela noite, encontraram Branca de Neve deitada no vão da porta. Assim que levantaram ela, puderam ver o que aconteceu. Eles cortaram os laços no corpete dela com uma faca e depois o ar voltou aos pulmões de Branca de Neve, e ela voltou a respirar.
Ela contou a eles o que havia acontecido, e os anões perceberam que a vendedora ambulante era a rainha perversa disfarçada, ainda determinada a matá-la. Nunca mais abra a porta a ninguém novamente. Eles imploraram a ela e Branca de Neve prometeu que não abriria. Aquela noite, a rainha foi ao espelho novamente. Espelho, espelho na parede, quem é a mais bela de todos? Você é bela, ó rainha, isso é verdade, mas Branca de Neve é muito mais bela que você. Com isso, a rainha angustiada se apressou para o porão do castelo, onde ela mantinha suas poções secretas. Lá ela fez uma maçã envenenada. Um lado era vermelho vibrante e do outro verde. O lado verde seria seguro para comer, mas uma mordida no lado vermelho poderia matar em um segundo. Novamente, a rainha se disfarçou. Dessa vez ela se vestiu como uma camponesa em roupas esfarrapadas, com uma cesta de maçã em seu braço. No topo da pilha, ela colocou a bela e colorida maçã envenenada. Ela chegou à casa dos anões quando a Branca de Neve buscava água do poço, mas assim que a garota a viu se aproximando, ela ficou apavorada e correu para dentro de casa, batendo a porta atrás dela. Então ela ouviu a voz da camponesa chamando. Maçãs, maçãs frescas e doces! E ela mordeu uma para testá-las. Se ela abrisse a janela e mantivesse a porta fechada, não haveria perigo. Então ela abriu o trinco e se escorou. Deixe-me ver suas maçãs. Ela chamou. Experimente essa, minha bela. É uma das melhores. Respondeu a rainha, segurando a maçã envenenada. Então, enquanto a garota hesitava um pouco, ela falou. Não tenha medo para comê-la. Vê? Cortarei ela em duas metades, uma para você e outra para mim. Ela começou a comer a metade verde e jogou a vermelha para a Branca de Neve, que não poderia resistir a uma mordida. Mas ela mal tinha colocado a maçã na boca e ela caiu no chão morta. Aquela noite, a rainha poliu e acariciava o espelho enquanto perguntava. Espelho, espelho em minha mão, quem é a mais bela de toda a terra? Sem piedade, você foi com ela. Ninguém pode ser sua rival. Quando os anões chegaram em casa, encontraram Branca de Neve morta. Além da ressurreição, fizeram um caixão de vidro, que eles colocaram entre as flores próximas, assim poderiam vê-la dia e noite. Um dia, um jovem príncipe cavalgava com seus caçadores. Ao ver o caixão de vidro, ele desmontou do seu cavalo, curioso para olhar a garota dentro. Ela parecia estar em um sono profundo, pois sua pele ainda estava branca como a neve, seus lábios vermelhos como sangue e seus cabelos pretos como ébano. Sua beleza o encantou. Ele implorou aos anões. Oh, por favor, deixe-me levar o caixão dela comigo. Darei a vocês mais fortuna do que podem esperar cavar daquelas montanhas. Não, não. Ela vale muito mais que todo o ouro do mundo para nós. Mas quando viram que o príncipe havia se apaixonado pela sua querida Branca de Neve, ficaram com pena dele e deram o caixão como presente. O príncipe disse aos seus caçadores para carregar o caixão de vidro cuidadosamente ao palácio. Mas enquanto eles o levantaram, um deles tropeçou em uma raiz e o chocalho fez com que um pedaço de maçã caiu dos lábios de Branca de Neve. Ela acordou e sentou, olhando ao seu redor maravilhada. O príncipe disse a ela tudo o que havia acontecido e perguntou se ela se tornaria sua mulher. E Branca de Neve, que o havia amado desde o momento que o viu, alegremente concordou. Uma grande festa foi dada em honra do seu casamento e um dos convidados foi a rainha perversa. Enquanto se arrumava para o banquete, ela perguntou ao espelho. Espelho, espelho na parede, quem é a mais bela de todos? Mais bela que você foi raro de ver.
Mas agora Branca de Neve também é uma rainha. Sua beleza não vale mais nada. Agora o esplendor de Branca de Neve enche a terra. Quando ela ouviu isso, a rainha quebrou o espelho em pedaços no chão e ela estava cheia de inveja e raiva que seu coração explodiu e ela caiu no chão morta. Mas Branca de Neve e seu príncipe viveram felizes para sempre. Não! Aladim e sua lâmpada. Mas quando eu sair, ajude-me! Há muitos e muitos anos atrás, um garoto chamado Aladim vivia com sua mãe viúva em uma cidade na China. Vamos vender a lâmpada que encontrei. A mãe de Aladim fiava algodão em uma roca. Trabalhando do nascer ao pôr do sol, ela conseguia fazer apenas dinheiro suficiente para comprar pão e leite de cabra para manter ela e Aladim vivos. O garoto brincava nas ruas o dia inteiro. Olá. Ninguém se importava o suficiente com ele para o ensinar um comércio ou até mesmo como soletrar seu nome. Ele estava sempre com fome e sujo e seus únicos amigos eram mendigos e ladrões. Ele sonhou que um dia um mágico viria e o faria mais rico e lindo homem da terra. E onde me apres... Leve-me! Onde me... Quando Aladim tinha 15 anos, um dia ele saiu de sua casa quando um estranho estava andando, parou e olhou para ele. Ele era um mágico malvado da África que estava olhando Aladim secretamente por um tempo. Ele precisava de um garoto para ajudá-lo com um plano que havia bolado. Um garoto que ninguém sentiria falta se ele não retornasse. Você não é o filho do Mustafá? Sim, senhor, eu sou. Mas meu pai morreu há muitos anos. Ele era um alfaiate pobre e desde que morreu ficamos mais pobres ainda. Minha criança, sou o seu tio. Tenho viajado pelo mundo por muitos e muitos anos. Mas agora voltei para cuidar de você e sua mãe. Não precisará mais sentir fome novamente. Ele colocou alguns pedaços de ouro na mão do garoto e o disse para comprar vinho e comida. Assim eles poderiam comemorar sua chegada. O mágico prometeu à mãe de Aladim que ele colocaria seu filho em uma de suas lojas. Ele comprou boas roupas para Aladim e o convidou para ir ver os lugares da cidade com ele. Eles visitaram as lojas dos mercadores mais ricos e admiraram o belo palácio do sultão. Finalmente, quando o sol atingiu o alto do céu e eles estavam com calor e cansados de seu passeio, o mágico guiou Aladim até um jardim cheio de sombra, cheio de flores. O mágico guiou Aladim para a grande pedra e o disse para coletar gravetos suficiente para fazer fogo. Então ele arrumou os gravetos e jogou algumas gotas de óleo nas chamas. Uma grossa e densa fumaça imediatamente espiralou para cima, como uma cobra em torno deles. O mágico cantou palavras estranhas e de repente um anel bronze apareceu na pedra. Aladim, você é a única pessoa no mundo que pode coletar o tesouro que está enterrado embaixo dessa pedra. Levante-a e desça os degraus que verá na caverna. Isso o guiará a um jardim que está cheio com tesouros além da imaginação humana. Colete o que você gostar de lá e o que eu quero que me traga é uma lâmpada que você encontrará queimando no terraço do jardim. Leve esse anel. Pegue esse anel, meu filho. Coloque-o em seu dedo e ele o protegerá. Aladim levantou a pedra pelo anel de bronze e desceu para a caverna. O garoto olhou para as árvores com pérolas, esmeraldas e rubis. Mais perfeito do que qualquer coisa no mundo. Ele nunca havia visto joias antes e pensou que eram apenas vidros coloridos, mas eram lindos, então ele pegou o máximo que conseguiu. Então, ele encontrou a lâmpada e a colocou cuidadosamente em sua camiseta antes de se apressar para a entrada da caverna, onde o mágico o aguardava impacientemente. Aladim, dê-me a lâmpada primeiro e o ajudarei a sair. Não, darei a você apenas quando eu sair. Ajude-me a sair primeiro.
Discutiram dessa forma por muito tempo até o mágico se encher de fúria, deslizou a pedra sobre a entrada e desapareceu. Aladim estava tão animado que se esqueceu de sentir medo. Agora, trancado abaixo da terra na escuridão, ele estava aterrorizado e apertou suas mãos e rezou. Ao fazer isso, ele acidentalmente esfregou o anel que o mágico havia lhe dado. Imediatamente, um gênio enorme apareceu à sua frente. Era tão grande que ele parecia encher a caverna inteira. Sou o escravo do anel. O que posso fazer por você, mestre? Quero ir para casa. E imediatamente se viu de pé em frente à sua mãe. Eles se abraçaram chorando de alegria. Enquanto Aladim contava a ela sobre as duas aventuras, se deu conta da fome que estava, então pediu por comida. Sua mãe começou a chorar novamente porque ela não tinha nada em casa e nem dinheiro para comprar qualquer coisa. Mãe, podemos vender a lâmpada que encontrei na caverna. E sua mãe buscou água e areia para esfregar até limpar. Assim que ela começou a esfregar, outro gênio apareceu, maior e mais feroz que o escravo do anel. O que ordena, mestre? Comida, por favor. O gênio reapareceu rapidamente carregando louças de prata com carne e frutas e copos de prata cheios de vinho. Então ele desapareceu enquanto Aladim cuidava de sua mãe, que havia desmaiado assim que viu o gênio. A comida e vinho duraram por 2 dias, então o Aladim levou a prataria ao mercado e a vendeu por muito dinheiro, que eles tiveram muito para comer pelo resto daquele ano. Por muitos anos eles viveram assim, gastando seu dinheiro cuidadosamente e usando o gênio da lâmpada, até que realmente precisaram de ajuda. Aladim cresceu um belo jovem e ele gastou seu tempo sabiamente, aprendendo com os mercadores da cidade. Um dia ele viu a filha do sultão sendo carregada pelas ruas em um pequeno suporte carregado por escravos. Ela era tão bonita que instantaneamente ele se apaixonou por ela e a queria como sua mulher. Ele pegou as joias que havia juntado das árvores no jardim mágico, que o verdadeiro valor ele não conhecia, e pediu a sua mãe para levá-las ao sultão e pedir a mão de sua filha em casamento. Quando o sultão viu as joias maravilhosas, teve muito interesse nesse pretendente desconhecido. Diga a seu filho para me trazer 40 vezes mais do ouro e joias que me deu aqui e eu darei a ele a mão de minha filha em casamento. Cheia de alegria, a mulher retornou para casa rapidamente para dizer a seu filho as boas notícias do palácio. Aladim ordenou que o gênio trouxesse a ele os presentes. Em um instante, lá apareceu 40 escravos negros e 40 escravos brancos, cada um carregando uma bacia de ouro cheia de pérolas, diamantes, rubis e esmeraldas. Para Aladim havia um traje que era mais esplêndido que qualquer rei havia usado. E um magnífico cavalo com arreios cravejados em joias. Enquanto andava pelas ruas para o palácio, seus escravos arremessavam pedaços de ouro para as pessoas, que aplaudiram esse belo e generoso jovem príncipe, até que suas vozes ficaram roucas. O sultão estava tão impressionado pelo esplendor de Aladim que ele convocou o grande juiz da cidade e ordenou a ele para que fizesse o contrato de matrimônio de uma vez. Então Aladim voltou para casa e esfregou sua lâmpada mais uma vez. Qual a sua ordem, mestre? Ordeno que construa um palácio essa noite em frente ao palácio do sultão. Deve ser digno para receber minha noiva. Vá agora e apenas retorne quando tudo estiver completo, como ordenei. À manhã seguinte, o sultão estava maravilhado ao ver um novo palácio em frente ao seu, mais rico e bonito do que qualquer coisa que havia visto antes. O casamento foi celebrado. Os anos se passaram e Aladim e sua princesa viviam juntos e felizes. Então, um dia, enquanto Aladim estava fora caçando com seus homens, o mágico africano retornou.
Ele ouviu sobre a riqueza do Aladim e sabia que só poderia ter vindo pela mágica da lâmpada. Determinado a pegar a lâmpada para ele, ele se disfarçou de ambulante e andou pelas ruas, abaixo da janela da princesa, carregando uma travessa de brilhantes e polidas lâmpadas de latão. Novas lâmpadas por velhas! Novas lâmpadas por velhas! Ele gritou. E para cada servente do palácio que o trouxe uma velha lâmpada manchada, ele deu uma nova brilhante. De longe, a princesa o viu e se lembrou da velha lâmpada que Aladim mantinha em seu quarto. Ela mandou um de seus escravos trocá-la por uma nova, sem saber de seus poderes mágicos. Até que era tarde demais e o mágico fez o gênio da lâmpada transportar a princesa e todo o seu palácio e todos os seus habitantes para sua casa na África. Ao retornar aquela noite, Aladim estava assustado ao encontrar que ambos, sua princesa e o palácio, haviam desaparecido. O sultão imediatamente mandou ele para a prisão e o levou para o carrasco. Desesperado, Aladim pressionou duas mãos para dizer sua última prece, mas ele havia esquecido que ainda usava o anel mágico. E quando ele acidentalmente o esfregou, um gênio reapareceu. O que deseja, mestre? Leve-me onde minha princesa está escondida. As palavras mal saíram de sua boca quando ele se encontrou na África, cara a cara com sua amada novamente. A princesa disse ao Aladim tudo o que aconteceu e como o mágico estava tentando ganhar o seu amor. Aladim deu a ela um veneno mortal que ela pensou em colocar no copo do mágico quando ele fosse a visitar. Então ele se escondeu por perto. Enquanto a lua se erguia aquela noite, o mágico caminhou ao quarto da princesa. Mas ao invés de o cumprimentar com lágrimas como antes, a princesa o acolheu. Ela acenou a ele para se sentar ao seu lado e então ofereceu a ele o copo de vinho. O mágico aceitou ansiosamente, secou até a última gota e caiu sem vida no chão. Aladim se apressou de onde estava escondido e removeu a lâmpada de seu corpo. No momento em que ele esfregou, o gênio da lâmpada apareceu e, com sua ajuda, o palácio e todos dentro foram transportados para casa novamente. Aladim, de uma vez, levou a princesa para o seu pai e os três se abraçaram com lágrimas de deleite e viveram felizes para sempre. A Bela Adormecida. Era uma vez um rei e uma rainha que eram muito infelizes porque não tinham nenhuma criança. Eram casados há muito tempo e haviam quase perdido as esperanças. Enfim, o sonho atrevido se tornou realidade com o nascimento da menina mais linda. A alegria era tanta que nenhum custo foi retido nas preparações do nascimento esplêndido, na qual o rei e a rainha convidaram todas as fadas do reino. Todas, exceto uma. Havia 13 fadas no domínio, mas na verdade, apenas 12 haviam sido convidadas, pois ninguém sabia onde encontrar a 13ª. Ninguém gostava muito dela. Ela era sempre não cordial e briguenta, e sempre implicava com as fadas mais jovens, provavelmente porque todas eram mais novas e belas do que ela. Após a cerimônia do nascimento, a 13ª fada apareceu apressada em fúria ao ser deixada de lado. Temendo algum comportamento perverso, a fada mais nova se escondeu atrás da tapeçaria pendurada, assim ela seria a última a anunciar o seu presente e poderia desfazer qualquer mal que a velha fada planejava. Então, as fadas começaram a fazer seus presentes à pequena princesa. A primeira deu a ela beleza, a segunda bondade, a terceira graça, a quarta a fez uma perfeita dançarina, a quinta a deu uma voz amável para cantar, e a sexta, a habilidade para tocar qualquer instrumento musical no mundo perfeitamente. Rapidamente, elas deram o que qualquer um poderia desejar para a vida. Então chegou a vez da velha fada má. Raivosamente, ela foi até o berço da princesa e gritou em inveja. Quã
quando tiver 15 anos, você irá espetar seu dedo em uma roca de fiar e cairá sem vida no chão. Então ela se virou e deixou o recinto. Com essa terrível maldição, todos temiam e começaram a choramingar. Mas nesse instante, a fada mais nova saiu de seu esconderijo. Acalme-se, sua filha não morrerá. É verdade, não tenho poder para desfazer o feitiço da fada enfurecida completamente. A princesa irá espetar seu dedo em uma roca de fiar quando tiver 15 anos. Mas ao invés de morrer, ela apenas cairá em sono profundo, que durará 100 anos. Quando esse tempo passar, o filho de um rei aparecerá e a acordará. O rei, esperando salvar sua filha do feitiço da velha fada, imediatamente ordenou que todas as agulhas e rocas de fiar no país deveriam ser queimadas. Todos os bons desejos das primeiras fadas se realizaram. A princesa cresceu e se tornou uma jovem garota de tanta beleza, bondade e graça que ninguém havia visto antes. Ela tinha acabado de fazer 15 anos. Uma tarde, ela estava brincando de esconde-esconde com os outros garotos e garotas do castelo. Era sua vez de se esconder, e ela correu em direção do fim mais longe do pátio, onde haviam muitas portas que levavam ao grupo de torres que haviam sido fechadas há muitos anos. Então, ela alcançou uma pequena sala no topo e lá encontrou uma velha mulher sentada em uma roca de fiar. Com a roca girando e o linho girando no fuso, ela perguntou: O que está fazendo? Estou fiando. A velha mulher, que obviamente não ouviu as ordens do rei, que todas as rocas de fiar nas terras deveriam ser destruídas e não sabia quem era sua visita. Às vezes transformo as bandeiras em linha, às vezes transformo pelo de ovelha em lã, às vezes transformo ouro em linhas para damas habilidosas costurarem. Oh, é difícil? Sim, no começo é. Deixe-me tentar, por favor. Sim, você pode. A princesa implorou e a velha mulher a entregou o fuso e a roca. Rapidamente, quando ela pegou o fuso, aquela ponta espetou sua mão e ela imediatamente caiu no chão desmaiada. A maldição da perversa fada velha havia se realizado. A velha mulher, aterrorizada, chorou por ajuda e as pessoas apareceram correndo de todas as partes do castelo. Tentaram acordar a princesa jogando água em seu rosto, afrouxando sua vestimenta e segurando sais de cheiro sob seu nariz. Mas nada funcionava. Percebendo que o feitiço havia começado e deveria correr seu curso, o rei ordenou que sua filha fosse carregada ao seu quarto e deitada em sua cama bordada em ouro e prata para dormir em paz enquanto 100 anos se passassem. A fada que havia salvo a vida da princesa ficou sabendo sobre a princesa e saiu imediatamente em uma carruagem de fogo puxado por 6 dragões e chegou ao palácio do rei em menos de uma hora. Enquanto ela andava pelo palácio, ela esfregou cada coisa viva com sua varinha, com exceção do rei e da rainha. Quando ela os tocava, eles dormiam. Ministros, governadores, clérigos, damas de honra, soldados, vaqueiros, lacaios, todos adormeceram. Do lado de fora, no pátio, o vento parou de soprar e nos jardins, as flores fecharam suas pétalas e se preparavam para a noite longa. Então, o rei e a rainha beijaram sua amada filha e tristemente deixaram o castelo para sempre. Com um quarto de hora, uma floresta de árvores e trepadeira havia crescido ao redor do castelo, tão espesso e emaranhado que ninguém conseguia passar por eles e atrapalhar a princesa enquanto dormia. Os terraços mais altos do castelo mal podiam ser vistos no meio de tanto verde. A fada havia feito seu trabalho rápido e bem. 99 verões e 99 invernos se passaram quando, um belo dia, o filho do rei regente estava caçando na floresta. Ele viu, na distância, o terraço e perguntou aos seus homens o que era. Alguns disseram que acreditavam que eram ruínas assombradas por espíritos. Um velho camponês deu um passo à frente e disse: Espere, por favor, Sua Alteza.
mais de 50 anos atrás, ouvi meu pai dizer que seu avô o disse que havia um castelo nessa floresta, na qual a princesa mais bela havia nascido e estava dormindo. Ela fora amaldiçoada. E dizem que ela só pode ser acordada pelo filho de um rei. O coração do príncipe se aqueceu com aquelas palavras. Impaciente para descobrir a verdade por ele mesmo, ele pegou sua espada e avançou pelas trepadeiras. O metal refletia nos raios de sol enquanto desfazia os nós de espinhos. Para sua surpresa, se afastaram facilmente. Ele havia tocado apenas os galhos, mas eles se caíram e permitiram uma passagem larga o suficiente para permitir ele e seu cavalo adentrar. O que o surpreendeu mais ainda era que, assim que ele passou pelos pilares, eles se fecharam novamente, impedindo os seguidores. Sozinho, ele avançou pelo primeiro pátio, que estava cheio com cavalos e homens que, primeiramente, ele pensou estarem mortos. Então ele percebeu que estavam todos dormindo e respirando pacificamente. Finalmente, ele chegou ao quarto com uma luz pálida guiando a cama, onde estava deitada uma garota adormecida, mais encantadora do que qualquer outra que ele havia contemplado. Tremendo, o príncipe aproximou da cama e se ajoelhou ao seu lado, olhando a garota. Os dedos de uma mão estavam levemente sob um filhote, encolhido e dormindo embaixo de seus braços. Um leve sorriso apareceu em seus lábios, como se um doce sonho alegrava ela em seu sono. Enfim, o príncipe se curvou para a princesa e a beijou gentilmente em sua testa. E agora, a maldição havia terminado. No toque de seus lábios, a princesa acordou. Tenho te esperado por tanto tempo, ela disse, sorrindo para o príncipe. Juntos, eles caminharam pelo castelo e para qualquer lugar que fossem, as pessoas ao redor acordavam. Toda a maldição se quebrou e as pessoas voltaram às suas tarefas novamente. O príncipe e a princesa foram ao grande salão, onde uma ceia deliciosa estava servida para eles. O príncipe e a princesa, que estavam imensamente apaixonados a cada minuto que se passava, se casaram assim que a ceia terminou e então o homem casado veio alegremente. O banquete e a música fazendo tudo começar novamente. Cachinhos Dourados e os Três Ursos. Havia uma bela garotinha que se chamava Cachinhos Dourados, porque seu cabelo era coberto com curvas douradas. Ela gostava de andar sozinha pela floresta, e quando ficava com fome, ela comia os morangos silvestres de lá, e quando se cansava, ela dormia no musgo seco. Três ursos viviam na floresta. Papai Urso, que era grande e tinha voz grossa. Mamãe Urso, que era menor e mais redondinha e tinha uma voz mediana. E um bebê urso, que era como uma bola de pelo e tinha uma voz bem fina. Porque eram de tamanhos diferentes, cada um tinha sua própria cadeira, cama e tigela de mingau. Toda noite, Mamãe Urso colocava o mingau para hidratar na panela em cima do fogão, e toda manhã ela cozinhava e o colocava nas três tigelas para o café da manhã dos ursos. Uma manhã, essa história aconteceu. O sol brilhava na janela e os pássaros estavam cantando do lado de fora. Papai Urso e Bebê Urso estavam jogando água na correnteza atrás da casa, tomando seu banho da manhã. Mamãe Urso os chamou porque o café da manhã estava pronto. Então, eles se sentaram em frente de suas tigelas de mingau fervente. Oh, meu mingau está quente demais! Exclamou o Papai Urso em sua voz grossa. Oh, meu mingau está quente demais! Mamãe Urso disse em uma voz mais suave. Oh, meu mingau está muito quente! Bebê Urso disse em sua voz fina. Então eles decidiram ir caminhar até que seu mingau esfriasse. Assim que saíram de seu chalé, a Cachinhos Dourados apareceu. Ela estava com fome e cansada,
porque andava há muito tempo e ela decidiu parar por um tempo nesse estranho chalezinho. Ela olhou pela janela e ela viu uma mesa de madeira bem esfregada com três tigelas de mingau em cima dela e ao redor dela, três cadeiras para se sentar. Tem alguém em casa? Ela chamou, mas ninguém a respondeu. Os ursos haviam deixado a porta aberta. Então, Cachinhos Dourados atravessou a porta para a sala dos ursos. Como não havia ninguém lá, ela se sentou na cadeira do papai urso para descansar. Mas era muito grande para ela e seus pés não conseguiam nem alcançar o chão. Então, ela subiu na cadeira da mamãe urso e se ajeitou para ficar confortável. No fim, ela decidiu que era muito grande para ela também. Então ela pulou da cadeira e sentou na cadeira do bebê urso, que quebrou, pois era muito pequena. Cachinhos Dourados andou pela mesa novamente e o cheiro do mingau a deixou com fome. Ela colocou a colher na tigela do papai urso, mas o mingau estava muito quente, então ela a soltou novamente. Então, ela experimentou um pouco da tigela da mamãe urso, mas aquele estava muito frio. O mingau da tigela do bebê urso estava perfeito e Cachinhos Dourados comeu tudo. Agora, ela estava muito sonolenta e quando ela avistou uma cama enorme no outro cômodo, ela decidiu que ela deveria descansar um pouco antes de voltar para casa. Então, ela subiu na cama do papai urso, mas quando ela se deitou, era muito grande e ela se sentiu desconfortável. Então ela desceu rapidamente e foi se deitar na cama da mamãe urso. Mas aquela era tão macia que ela ainda se sentiu desconfortável. Então ela desceu rapidamente novamente. Então ela experimentou a cama do bebê urso, que era tão confortável que ela dormiu rapidamente. Logo em seguida, os três ursos retornaram. Alguém andou comendo do meu mingau. O papai urso esbravejou quando viu a colher de madeira na tigela. Alguém andou comendo do meu mingau. A mamãe urso disse quando viu sua tigela. Alguém andou comendo do meu mingau e comeu tudo. O bebê urso soluçou e começou a chorar. Então o papai urso disse... Alguém se sentou na minha cadeira. Então a mamãe urso disse... Alguém se sentou na minha cadeira também. E o bebê urso disse... Alguém se sentou na minha cadeira e a quebrou em vários pedaços. Então os três ursos começaram a olhar ao redor para ver o que mais encontrariam. Alguém andou dormindo em minha cama. O papai urso grunhiu... Alguém andou dormindo em minha cama também. Disse a mamãe urso. Alguém andou dormindo em minha cama e aqui está ela agora. O bebê urso chorou. Nisso, Cachinhos Dourados acordou e abriu seus olhos. Quando ela viu os três ursos olhando para ela, se apavorou e correu da casa o mais rápido que pôde. Ela correu por todo o caminho para sua casa e nunca mais foi para a floresta novamente.